Olá pessoal, o presidente Jair Bolsonaro vai ao STF contra o Estado. Eu vou ler o título aqui, ó. Bolsonaro vai ao STF contra lockdown e toque de recolher em estados e cidades. O presidente da República, Jair Bolsonaro, decidiu recorrer ao STF, Supremo Tribunal Federal, contra os decretos estaduais e municipais que prevêem o lockdown e toque de recolher em razão da pandemia da Covid-19. O presidente pede que sejam declarados inconstitucionais as medidas de governadores e prefeitos. Então, pessoal, infelizmente tem gente safada, sem vergonha, que utiliza o coronavírus para fechar comércio para os políticos do mal. E infelizmente tem políticos do mal que utilizam o coronavírus para fechar o comércio. Lockdown, toque de recolher. Não pode abrir o comércio, fica em casa. E o que isso gera? Bom, desemprego. Aumenta o desemprego. Gente safada, sem vergonha. Tem até teorias da conspiração, mas eu não vou entrar mais dentro disso aqui, dentro de teoria de conspiração, mas às vezes eu fico achando que aquelas teorias da conspiração, de que são espiões dos serviços secretos da nação tal, ou X ou Kilo, acho, como é, tô começando a achar que é verdade, hein, pessoal?